Primeiro bater, um cole ainda. Ok. Morrai mais o, morrai mais o, morrai mais o, morrai mais o. Chào mọi người nha. Tôi là tôi, đây là gia đình tôi, chúng tôi ở Angola. Xin chào mọi người nha. Xin chào mọi người nha. Ok, bây giờ chúng tôi đã về nhà rồi. Bây giờ Maria. No one. Vai lá também. Cunha. Agora vai. É o Haris. Cunha. Já. Já subiu. Aqui estamos na hora de fazer o jantar, então Maria já vai iniciar a preparar as panelas e fazer o tempero do ingrediente que nós vamos comer o dia de hoje. Essa também é língua de boi. Ok. Đây là lúa bò. Sau này chúng tôi đi ăn lúa bò. Sami! Đây là go to Angola. Maria da Odei go to Angola. Como, Queen? Queen? Se tu acascar o alho. Acho que é dois dentes e chega, tá ligado? Aqui é tamo de preparação para ir no rio, mas encaixar também água para casa, porque em casa não tem água. Vou secar um pouquinho. Vicente, é minha. Beija. Beija, Maria, Sani, Cat Titlon. Vamos girar. Cat Loi Boa. Agora vou meter já um pouco d'água também. E aqui temos a jarra d'água. Okay. Vou despejar essa água para ferver. Depois de ferver, só assim que vou meter o tomate e a cebola. Ok, aqui também ao lado está a Manacelina. Manacelina, boa noite. Boa noite, Manaia. É, Manacelina também já está fazendo o jantar. Já está fazendo o jantar. Ok, igualmente com a Maria. A Maria também. É mesmo, também estamos fazendo o jantar. Preparou as panelas do jantar. É, são horas do jantar, minha irmã. Aqui tem quizaca, desse lado mãe. Tem feijão. E aqui, aqui no pilão, a quizaca. Tem, então, pilão, então é muito. Sim, mana. Para levar na cidade. Para levar nos nenéns. Ok. Amanhã. Domingo, estamos na cidade. Amanhã, segunda-feira, estamos embora aqui. Ah, como tá bem. Como que como que dormir, como que passar todo dia, toda noite. Tá bom. Yeah. Ok, agora ao lado também,
Temos mais outra visita, a mamãe Rita. Ela estava naquele lado de lá, a porta, mas abriu também desse lado. Agora já está tudo bonito aqui. Mamãe Rita, boa noite. Sim, mamãe, boa noite, mãe. Mamãe Rita já jantou? Não, ainda não jantei. Daqui a pouco vou meter já para nós. Oh, ok. Mamãe Rita aqui também já preparou a fogueira. Aqui já temos a fogueira. Varisto, tá esperando lá para nós. Tava nela, Varisto. Não. Tá, mamãe Rita, mete já. Afinal, Varisto vai desmaiar. Tá bem, depois vou meter já. Não, tira a panela para mim. Ok. Aqui são as vizinhas, as vizinhas também. Esta é a hora que todo mundo aqui cozinha. Então, nesta hora, aqui na Camaçai, é um pouco isolado, porque cada um ainda está na casa dele a fazer o jantar. No dia, às vezes, só no dia lá para as 20 horas. Que tá bom, boa continuação, mamãe Rita, pelo jantar. Semana aí. Tá. Obrigada. Aqui também temos esse pato. Também está procurando comida. Pancha está como é que é? Aqui a Pancha, enquanto está à espera do funch, ela está comendo um pouco de banana. Tem para não esperar muito, né, Pancha? Yeah, ok, tá bom. A Mana Pancha, a Mana Pancha, você estava onde? Você fugiu e o ovo aqui só encontrava a Mana Celina? Não, eu vou lá no da Puma para me arrumar minha ratoeira. Ah, tá é. Bom. Para comer um pouco de rato? Boi de rato, todo mundo está acabado aí. Eu aqui estou doente, água do chefe, tudo caiu. Sim, mamãe. Estou buscando para a Mana aí, só. Água do chefe, tudo caiu. Aqui a mamãe Celina está a falar, ela ontem fabricou sim. Água do chefe, mas... O rato apareceu. Ok. Ele que roeu o bidão hoje de manhã. Ai. Às seis horas da manhã, então o rato apareceu, tudo bananale, tudo acabou. Caiu no chão, o rato bebeu. Tudo bebeu. Água do chefe. Água do chefe foi. Ok, agora aqui em Angola triste, também. Todo mundo doente, não está bem boa, todo mundo doente. É doença que eu tenho. Aqui em Angola também, agora o rato já está bebendo água do chefe. Já está bebendo. Eu comprar sal, para comprar mesmo óleo, para comprar mesmo homo. Agora fica mesmo triste, não está mesmo doente. Não está mesmo boa. Okay. O cinco foi abaixo mesmo. Então, mamãe Celina, quando vê esse rato, quem quer lhe matar? Esse vê esse rato aqui, vou lhe matar. Vou lhe matar bem mal, vou morrer mal. Eu vou lhe matar, eu estou doente, não tenho força, mas eu não tenho boa. Eu estou doente, meu irmão. Hoje não vou parar sono, até demais. Toda noite, até demais, não vou parar sono. Eu. Até demais, mesmo. O bananal, a água, a lenha, a transportar de lá até aqui. Tudo deu trabalho. Tudo deu trabalho, mana. Okay. Estamos doente, mano. Ok, então, mamãe Celina, despede já. Tchau, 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 mamãe. Tchau, tchau. Mamãe Pancha. Ah, Pancha, para ti, tchau, mangonha. Tchau, mangonha, tchau, tchau. Ok. Tchau, tchau. Tchau. Avisa ali, só fazer tchau. Ok. Estamos aqui, estamos na clareza, me dando essa energia, doutor. Eu fico muito contente, até eu vivi ali atrás. Eu saí lá, vivi aqui à frente. Só através da nossa clareza. A clareza sim. É uma boa coisa. É uma boa coisa. Ok, só que de momento feliz. A nossa lâmpada ainda não está acesa, mas daqui a um bocado ela já vai acender. Sim, mas estamos felizes. Tá. Estamos felizes? Estamos. Tá ok. Tá bom. Estamos mesmo todos felizes. Estamos mesmo. Estamos felizes. Ok, agora aqui estou a cortar já o cachua. Ok, Maria já está a meter o cachua na panela. Também aqui temos o pimento. Temos o pimento. Thank you.
Ok, e vou cortar de novo essa parte. Agora também vou arranjar essa parte. Aqui Maria vai meter pão de milho. Vou aumentar mais o fogo. Tem um pouco de fogo aí. Aqui estou a cortar a rama. Ali só tem essas duas panelas, né? Sim, é só duas. Já ferveu? Já. Então, como já acendeu aí, essa fogueira aí acendeu. Vou meter um pouco d'água. Água quente. Depois para nós despejar na rama. Essa é a caça do nosso gato. Vai na Sani. Porque aqui Sani está peneirando cuba de milho. Quem está mangando? Quem está mangando? Quem fala? Quem está mangando? Chega, stop. Ok? Aqui já estou a meter a folha de batata na panela. Era para refogar a pasta, mas eu fiquei ajuntando, fazendo uma juntura, tudo misto. Acho que vai sair também mais leite. E já estou a girar. É, aqui está feito. Só mais aumentar, mais lenha. Maria vai experimentar a rachada alerta. Nesse momento Antônio não se encontra. Foram buscar água no rio e também aproveitar e tomar o banho. Maria é aprendiz, ainda não sei bem como deve ser arrachar a lenha. Mamãe! Quem é? Quem está mangando? Tinha mangonha, tinha na cuinha de piai.
Aqui está. E essa vou aumentar também mais aqui. E agora aqui é só esperar tudo prontar. Tá feito. Stop. Ok. Ok, beleza. Juntou e dá uma venha a zoi. Aninha. Ah. Oh, cansaço. Estamos a sair agora no rio, buscar água. Poxa, está calor, pá. Quando anda muito, pá. Aqui estão os bidões d'água. Nelson também e o Tom já trouxeram um a um na cabeça, que estão ali, já meteram ali em cima. Está aqui, está aí, está aí, está dentro. Aqui, estamos repousando um pouco, espera do piteu, mais nada. E depois ferrar. E amanhã, 5 horas, estamos no cacete para parar no duro. Do meu? Que é, que é a panela. Ok. Amanhã do papo. Panela, é mulher, que eu vou levar na polícia. Ok. E não ficam aqui. Aqui neste já não temos. Só temos um bocadinho, mas este bocadinho só dá para pelo menos já lavar prato ou uma coisa assim. Então, agora vamos reposar um pouco, esperar no jantar e vamos jantar, vamos reposar e dormir. Ok, aqui esta é já a panela de fundo de milho. Maria já está aqui a virar. Porque para aprontar tem que virar. Virar e ferver. Vira, ferver, só sei que depois eu vou bater já de uma vez. Maria hoje vai fazer dois tipos de fundos. Aquele lado também está uma panela de fundo de bombom. Ok, aqui também está o Tom. Estamos a usar um pouco de bombom. Agora estamos esperando o fungo. Temos aqui de la bombom. Ok, a causa que faz a Maria fazer dois tipos de fungo é porque Antônio ele já não está comendo fungo de bombom e também Nelson então. E desde que o Antônio chegou, eu me lembro que também nunca mais comeram fungo de bombom, né? Sim, sim. Só estão a gostar de milho, por causa do eu então é por isso que a Maria está fazendo dois tipos de fungo. Eu e as crianças vamos comer fungo de bombom, Antônio, Tom, Nelson vão comer fungo de milho. Ok. Beijo, Maria. Não há fungo. Esta é a panela de fungo de bombom. Saunai, Xuntoi, Nelson, Vantonho. An fungo. Deila. Já não faz mal. A casa. Casa. A treina de cima, né? Também tem. Esta. Essa aqui? É. Tiro Dibo. Tiro Dibo. Então, essas são as bolinhas. Essas são milhos. Estamos a fazer milho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cada 10 graus de milho. Chegava a pedir a menina. Menina? Sim. Ela nada. Não fala que não tem beijo. Para. Beijo. Para. Nessa aqui?
Não, a última carta é quem ganhar. Despeja. Será de um desenho? Despejo. Essa é mais tira. Essa aqui? É. Novamente, ganhei. Que tem a menina está desenhando com um lápis. Então, acho que o bolo é meu, tenho que tirar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já casaste mais ainda? Mais. Tem os que estão voando. É. Já estou a desacular o fungo. Ok. Sim. Ok, aqui tem um pouco de milho que se chama Dela Ngo. Go to Angola. Agora vou acabar de bater aqui. Yeah, Antônio, Maria, pode me ajudar a meter a panela de macunde no fogo, porque também temos macunde. As crianças já cozinharam de manhã quando a Maria saiu. Fui à casa do doutor com a Queen. Queen febre estava muito alta toda noite até de manhã, então que fiquei mesmo com ela no hospital para poder consultá-la com o doutor e ver se a febre cessa. E graças a Deus cessou um pouco. Deu. Oh, esse é meter óleo em cima. Esse óleo em cima é como? É mesmo ali. Eu já me contei já. Sei lá, do. Tu Angola. Do. De la Macunde. Ok. Go. Stop. Aproxima no quem? Este é o prato da Queen. Vai ficar já aqui. Quando descansar? Não, ela quer que acorda. Também é hora de. 19 horas, hora de dar o quê? Está me descansando. Você, Mimi. Ok, então. Daí lá. Tio. Tio. Tião. A lanterna, não tem o quê? Não está fazendo por isso, bem. Yeah. De la tio. Tio no. Un tio. Para empurrar bem a bola de funge. Será que para empurrar ou para meter bêbado? Se ela agora. Vá comer funge, é meu. Com água de chefe. Pega a chuta de diabo. Não, tá aparecendo. Não, só que aí é muito alto. Não, tô indo por. Já tá aqui, Fati. Max, vem ajudar, Fati. Toma, pega já. Já, faz ali. Vai. Fred, não camone, Fati. Camone! Simone! Sani, tem uma panela ali, vai mais buscar uma pequena. Lá. Mamãe, a outra? Pra mim meter macunde. Maxi, vai tirar essa panela, leva. Mas depois vem tirar o fundo de milho também, leva já. Que? Aqui temos o macunde, Maria também já está. Se ouvir o macunde. Tá aqui, Max. Dela. Dau. Dau. Quatoi. Nelson Van. Tom Van Antônio. An.
dela da U. Calma, Max. Depois vem levar. Ok, agora sim. Maria já. Dela Bat. Acabou de atender Antônio, Nelson e Tom. Já estão atendidos. Agora vou continuar a servir para as crianças. Então por hoje é tudo. Rengai Plangue mais. Vamos comer. Mas Ngon ou não ngon? Ngon. Ngon não? Ngon. Tá nega para o Tom provar. De lá, tio. Ela luou e boa. Esse funge é como? Essa planta está mais bem pensando. Mas já não está boa, então. Dá se pegar. Vamos ter que misturar com uma nova. Daí lá dou. Ok. Ok, já estamos jantar. Ok, então. Já langou. Toi. Anne. Anquea. Chungtoy Anquea. Aqui estou a servir o molhaço. Esse é o molhaço de rama de batata, ramo de batata. E o molho tá bom. Tá muito bom. Não, não provei, mas eu dei conta que o molho tá bom. Ok. Temos o funge de milho. Região com. Feijão. Acho que ela vai fazer um pouco de sal. Pica aqui o tografo e mete. Mas primeiro prova. Cada um tem uma medida dele. Não é? É isso. Dei lá água do chefe. Tio? Água do chefe. Morrei mais ou. Beijo. Chungtoy, Dian, De, Un, Chiu. Mo, vai. Primeiro bater, um culo ainda. Ok. Mo, vai, vai, zo. Mo, vai, vai, zo. Mo, vai, vai, zo. Mo, vai, vai, zo. Já. Ok, por isso tudo. Vai, Mangoiã? Ok, rega play, vão ganhar mais. Já vai, Mangoiã? Bebe um pouco de água. Beija Maria Dang Cho. Kak Con.
meat to work. Toma, leva essas coisas. Aqui tá cheio. Toma, leva a pasta. Pode virar do outro lado. Cunha. Noc, xarope. Toma. Un xarope.